Sabe o que é que Deus diz para você neste momento? Que Ele ouviu. Ele ouviu as tuas orações e Ele vai trazer para a tua vida uma resposta tão grande. Ele vai colocar na palma das tuas mãos uma realização tão grande que em breve você irá declarar: por este milagre orava eu. Então, se você crê, toma posse, confirma aí nos comentários, é para mim essa palavra. Amém, queridos?